Olá, sejam bem-vindos ao curso de Geografia Física. Sou o professor Gabriel Santos, atuo como orientador EAD do curso de graduação em Geografia, professor do curso preparatório para o Enem e realizo pesquisas práticas docentes segundo Paulo Freire, a formação de professores. Geomorfologia. O que é geomorfologia? Geomorfologia é a área das ciências da Terra, responsável pelo qual das formas superficiais de relevo, tanto em suas fisionomias atuais quanto em seu processo geológico e histórico de formação e transformação. Esse campo do conhecimento é visto como uma área intersecção entre duas diferentes ciências, a geografia e a geologia. Além de ressaltar a importância dessa ciência, que é mostrar a importância do estudo do relevo para os diferentes campos do conhecimento, planejamento urbano, regional, análise ambiental, evidenciando a estreita relação com a geografia, as grandes áreas correntes geomorfológicas e a situação atual, evidenciar as suas grandes linhagens epistemológicas, escola anglo-americana e germânica, com respectivas filiações apresentando um panorama da situação atual, tendência holística fundamentada na perspectiva germânica. A natureza da geomorfologia. A geomorfologia é um conhecimento específico, sistematizado, que tem por objetivo analisar as formas do relevo, buscando compreender os processos pretéritos atuais como componentes disciplinar da temática geográfica. A geomorfologia constitui importante subsídio para a aprimoração racional do relevo, como recurso ou suporte, considerando a conservação das propriedades geoecológicas e socio-reprodutoras. Estudo da geomorfologia. Seu objetivo de estudo é a superfície da crosta terrestre, apresentando uma forma específica de análise, que se refere ao relevo. A análise incorpora o necessário conhecimento do jogo das formas antagônicas, sistematizadas pelas atividades tecnogeonéticas e mecanismos morfoclimáticos responsáveis pelas formas resultantes, partindo do princípio que tanto os fatores endogênos como os exogênos são formas vivas, cujas evidências demonstram grandes transformações ao longo do tempo geológico. Necessário se faz entender que o relevo terrestre não foi sempre o mesmo e que continuará evoluindo. Portanto, a análise da geomorfologia de uma determinada área implica obrigatoriamente o conhecimento da evolução que o relevo apresenta, o que é possível de se obter através do estudo das formas e das sucessivas deposições de materiais preservados, resultante dos diferentes processos morfogenéticos a que foi submetido. O relevo assume importância fundamental no processo de ocupação do espaço, fato que inclui as propriedades de superfície ou recursos, cujas formas e modalidades de apropriação respondem pelo comportamento da análise e suas consequências. Compartimentação morfológica inclui observações relativas aos diferentes níveis topográficos e características do relevo que apresentam a importância direta no processo de ocupação. Neste aspecto, a geomorfologia assume importância ao definir os diferentes graus de risco que sua área possui, oferecendo subsídio ou recomendações quando forma de ocupação e uso. Assim, a análise e observação do relevo e as variações de sua topografia, o conjunto de acidentes geográficos e variações de altitude,
é um procedimento útil na definição das áreas de ocupação e da delimitação das áreas de risco de um determinado ambiente possui, sendo importante e necessário para o correto uso do solo. Estrutura superficial ou depósito correlativos. Se constitui importante elemento na definição do grau de gravidade, fragilidade do terreno, sendo responsável pelo entendimento histórico da sua evolução, como se poder provocar através dos paleopavimentos, sendo das características específicas dos diferentes tipos de depósito que ocorrem em diferentes condições climáticas. Torna-se possível compreender a dinâmica evolutiva comandada pelos elementos do clima, considerando sua posição em relação aos níveis das bases atuais, vinculados ou não a ajustamentos tecnotônicos. Com isso, define as características enfaticamente a fragilidade que um determinado terreno possui. É responsável também pela análise do histórico de formação por meio da atuação dos agentes exógenos e endógenos. A fisiologia da paisagem. Esse é o terceiro nível de abordagem, tem por um objetivo compreender a ação dos processos morfodinâmicos atuais, inserindo-se na análise do homem como sujeito modificador. A presença humana normalmente tem respondido pela aceleração dos processos morfogenéticos, com as formações denominadas a tectogênicas, abreviando atividades evolutivas do modelo. Mesmo a ação indireta do homem, ao eliminar a interface representada pela cobertura vegetal, altera de forma substancial as relações entre as formas de ação, processos morfogenéticos ou morfodinâmicos e a reação da formação superficial, gerando desequilíbrio morfológicos ou impactos geoambientais, como os movimentos de massa, barrancos, assoeiros, entre outros, chegando a resultados catastróficos, a exemplo dos deslizamentos das áreas topograficamente movimentadas. Além de estudar a fisiologia de uma paisagem, significa analisar o seu conjunto de funções e, no presente caso, a ação e impactos dos processos morfodinâmicos, movimentação de formas de relevo na atualidade, o que inclui os efeitos da ação humana sobre o meio. Nesse estudo desses níveis, do primeiro em relação ao terceiro, dos processos inclui uma escala de tempo geológica para uma escala de tempo histórica ou humana, incorporando gradativamente novas variáveis analíticas, como relacionadas a derivações antropogênicas e exigindo maior controle do campo, o que implica empregos de técnicas com o uso de miras graduadas para o controle dos processos erosivos, podendo chegar a níveis elevados de sofisticação análise específicas. O estudo das formas do relevo deriva substancialmente das concepções geológicas do século XVIII, que representaram a tendência naturalista voltada ao interesse do sistema de produção, tendo o utilitarismo como princípio. Em torno de 1850, a geologia havia chegado a grandes interpretações de conjunto da crosta terrestre, contando com um corpo teórico ordenado. Para as sociedades e as práticas humanas em geral, a utilidade da geomorfologia está na possibilidade do estudo sobre a superfície terrestre,
no sentido de permitir uma execução do sistema de métodos, planejamento dos processos da produção e ocupação do espaço geográfico. A geomorfologia não estuda somente o relevo de maneira estatística, mas tendo um conjunto de processos que levam à sua transformação nas mais diversas escalas temporais. Assim, levam-se em consideração o estudo sobre os fatores endogênos e os fatores exogênos de transformação do relevo, e isso, os elementos naturais que atuam internamente e os que atuam externamente. Com isso, entendemos melhor a formação dos tipos de relevo, a constituição do solo e melhor maneira de conservá-lo. Assim como os estudos e empreendimentos por essas áreas do conhecimento científico, sabemos quais são as áreas de melhor ocupação e aquelas com maior risco, além de entender as medidas necessárias para evitar problemas relacionados com o relevo na cidade e no campo. Desse modo, quando observamos ou acompanhamos nos noticiários casos de graves erosões, deslizamentos de terra, ocupação de áreas degradadas, entre outros fatores ligados à estrutura da superfície, estamos diante de problemas que poderiam ter sido evitados mediante a aplicação de conhecimentos geomorfológicos específicos. Portanto, portanto, teriam sido coisas fáceis de ter sido resolvidas com um pouco de estudo técnico no solo. Portanto, ao entendermos esse nível, podemos ter uma dimensão da complexidade do alcance da geomorfologia possui ao desnudar esses estudos e alcançar a geologia na qual se foram as estruturas terrestres, por meio de levantamento de sua genialidade, até os processos naturais e antrópicos que alteram as formas de relevo e as cadeias de elementos naturais relacionados. Obrigado por assistir. Nos vemos na próxima aula.